Pesquisadores do Hospital das Clínicas de Ribeirão concluem estudo sobre um anti-inflamatório usado no tratamento de gota que teve sucesso em pacientes internados com a Covid-19. Segundo a pesquisa, o remédio antigo e barato acelera a recuperação de casos mais graves. A pesquisa concluiu que pacientes internados com Covid, que foram tratados pelo medicamento chamado colchicina, conseguiram ficar livre do uso de oxigênio mais cedo, em média, de 2 a 3 dias, antes dos que não fizeram uso do remédio. E eles também tiveram alta 2 dias antes do que os demais. Essa foi a segunda fase do estudo, com o dobro de participantes, 75 no total, a maioria com mais de 40 anos, diabéticos, hipertensos e pós-infartados. Todos os casos em que a Covid evoluiu para complicações. A gente conclui, então, que fazer uso da colchicina diminui a necessidade de oxigênio nos pacientes com Covid e diminui o tempo de internação. Os 36 pacientes que fizeram uso dela sobreviveram. No outro grupo que não fez uso, 2 faleceram. A colchicina é uma medicação antiga e barata, usada no tratamento de gota, doença inflamatória. E o resultado para a Covid foi uma descoberta de pesquisadores da Faculdade de Medicina da USP de Ribeirão. Segundo o coordenador do estudo, tem muita gente no Brasil todo fazendo uso e a experiência tem sido muito boa. É uma arma, inclusive, para combater a superlotação de leitos no país. É uma chance que a gente tem de reduzir a necessidade de oxigênio, né, que a gente vê que em alguns locais do país às vezes falta, e também diminuir a necessidade, né, ou então aliviar, né, leitos, desocupar leitos, diminuir o tempo de ocupação por paciente, e isso leva então a uma maior disponibilidade de leitos para outras pessoas. A colchicina para a Covid abre caminhos para se falar em tratamento precoce. A pesquisa não afirma isso, mas também não nega a possibilidade do medicamento ser um aliado para pacientes com sintomas leves, em casa, para evitar que evolua para quadros mais graves. Tem gente usando e com relato de sucesso também. E até hoje, lógico que isso não tem o rigor de um estudo científico, né? A gente não toma, nós não podemos tomar como base para a conduta médica esses relatos mais esparsos, porque não é um estudo, não é controlado, não tem nada disso. Mas o relato das pessoas é sempre bom. De qualquer forma, é uma realidade para ser usada em hospitais com grande potencial de sucesso. E do ponto de vista financeiro, ter descoberto os efeitos positivos da colchicina para a Covid pode ajudar a reduzir os gastos na saúde pública. A gente dispõe, né, de uma medicação cujos 10 dias em que o paciente recebe a medicação, isso custa para o Estado R$ 15, 20. E isso evita, por exemplo, se evitar 3 dias de uso de oxigênio, isso representa muito, porque usar oxigênio no hospital é muito caro, né? Uma diária de hospital também é muito cara. Então, isso reverte rapidamente e um benefício para a saúde pública e para os cofres públicos. Gislene Lopes para o Jornal da Clube.